Olá pessoal e bem-vindos a mais um Home Report. Meu nome é Fernando Ferreira da World of Metal e de Laudi, e estou aqui para vos contar como foi a noite de ontem do concerto fantástico dado pelos Ginger, Sots e Occultist, um regresso muito aguardado do Ginger e que respondeu totalmente e até provavelmente superou as expectativas que tínhamos. Antes de avançarmos para a reportagem, aquele disclaimer inicial que, como é hábito, a reportagem que escrevi para a Loud, assim que for publicada, vou colocar nos comentários e também é um momento em que vos peço para subscrever, de forma a juntarem-se aqui à família World of Metal e, neste caso, à secção World of Metal TV. Sempre que lançarmos qualquer vídeo, vocês serão os primeiros a serem notificados e assim ficam mais a par das novidades. Tirando isto do caminho, vamos então avançar para a nossa reportagem no concerto do Ginger, com as primeiras partes asseguradas pelos Sots e Occultist.
A noite começou com alta intensidade, portanto, tudo de acordo com o planeado. Os SOTS provaram perante o público do Lisboa ao Vivo que são tão demolidores em cima do palco como em estúdio. Com um alinhamento concentrado no álbum de estreia, Pop Vu, a banda de Dan Veskan não poupou energias, mas ainda assim conseguiu apresentar as nuances e dinâmicas do seu death metal moderno. Tree of Knowledge, a sequência Ikel e Siege of Tikal e o tema título foram destaques numa atuação sem pontos fracos. Boa tarde, Lisboa! Nós somos sócios da cidade do Porto. O próximo tema chama-se Socão! Senhora, assim é que a gente também gosta. Obrigado.
O mesmo que foi dito para os SOTS pode ser estendido aos Occultists, embora estes últimos sejam, do cartaz, os que têm a sonoridade mais tradicional. Sala já muito bem composta para receber Beatriz, Mariano e os seus pais, e um alinhamento de death metal destruidor que foi bem recebido. Agarraram bem a oportunidade e evidenciaram a sua identidade com raça e poder, que era precisamente o que se esperava. Reinventing Evil, o álbum de estreia, forneceu a maior parte dos temas para um alinhamento que não fraquejou perante o destaque. Sempre um momento bom quando as bandas nacionais conseguem uma exposição maior e, neste caso, se justiça for feita, tanto os SOTS como os Occultists terão conquistado mais fãs para as suas fileiras.
Ginger é, desde há muito tempo, uma banda em ascensão no underground e, em particular, esse impacto faz-se sentir ainda mais no nosso país. Depois de uma pandemia e com uma guerra ocorrer no seu país natal, a banda de Tatiana Chamai Liuk era uma daquelas que o público mais queria ver. E quando a própria banda a encetar uma digressão exclusiva de festivais tem este concerto em nome próprio, especial no nosso país, é porque a apreciação é recíproca. Apesar de percorrer grande parte da sua carreira no alinhamento, foi na ainda novidade do Wallflowers que se centrou grande parte da sua atuação. Ficou a sensação de ter sido um concerto um pouco curto, mas ninguém se ficou a queixar no final. Tatiana falou poucas vezes ao público e desde que falou alternou os agradecimentos à recepção do som da banda ao Ginger e, obviamente, a guerra que a invasão russa provocou no seu país natal. No final, coração cheio, tanto para eles como para todos nós que estávamos a assistir, e a certeza de que os queremos ver novamente muito em breve. Has been
occupied right now. And with the next song, we would like to send our message to fucking Putin and all the people who are in charge of this shit. That we want our home back! Thank you so much for watching the World of Silver tonight. It's been a long but fun one. You're absolutely amazing and has always been. I don't have one, I'm not a drummer. Sorry, dude. Yes, we would like to thank all the bands that performed here on this stage tonight. Please show some love to Sucks! If I pronounce it wrong, please forgive me. And of course, the Occultist! Well, thank you so much, you guys. And see you somewhere on the road. Love you, Portugal. E foi assim, pessoal, foi assim como puderam ver e ouvir, foi uma noite memorável, mais uma proporcionada pela Amazing Events, a quem já agradecemos desde já a confiança para fazermos esta reportagem, tanto pelo lado como pela World of Metal. Foi um concerto muito, muito bom e que sem dúvida nos mostra que os Ginger são uma banda que nós portugueses consideramos especial, e ontem ficou bem provado a razão disso acontecer. Entretanto, daqui a pouco já vou meter-me a caminho do voo, portanto já sabem que amanhã é dia de reportagem, se tiver tempo ao efeito, e que assim vai ser até domingo, portanto esperem vídeos todos os dias e mantenham-se atentos que nós vamos contando tudo aquilo que formos vivendo. Entretanto, já sabem que, como tal, nós vamos manter-nos bem metal e vocês também mantenham-se metal.